esse vídeo aqui eu quero compartilhar com vocês porque eu recebi um comentário curioso esses dias do Montenegro. Vamos chamar ele assim porque eu não sei falar o nome dele direito, né? Hello, darkness, my old friend. Então, mas antes de eu começar esse vídeo e te ensinar, e te mostrar que como pesquisa, como faz um TCC, na prática, eu te dar um exemplo, eu quero que você se inscreva aqui no canal, ative o sininho, que assim você vai receber todas as notificações. Inclusive você aí, Montenegro, tá? Se você não tivesse ativado o sininho, você não vai receber a notificação desse vídeo, não vai saber como fazer esse TCC. Então, gente, curtam aqui, me ajudem a chegar nos 1.000 inscritos, que assim a gente se ajuda mutuamente. Então, continuando, eu vou deixar aqui o comentário do Montenegro para vocês. Foi esse aqui. Bom, mas em resumo, o Montenegro, ele queria saber como fazer um TCC falando das operadoras de telefonia móvel, por exemplo, de internet móvel, né? Tipo, Oi, Velox, Sky. Essas operadoras que oferecem serviços de internet, principalmente para interiores dos estados ou para regiões remotas, tipo região amazônica, é assim que esse serviço funciona. Então, muitas vezes, os vendedores desses planos de internet, eles vendem o serviço já sabendo que não funcionam Não, nada a ver, irmão. naquela região. Então as pessoas pagam por isso e não recebem o serviço. Então a ideia do Montenegro estava meio confusa. Ele sabia do que ele queria falar, mas ele não sabia como. Então ele estava misturando falha na prestação de serviço com aula online, as pessoas que precisam de internet para enfrentar essa pandemia, para assistir aula, e pobreza, região amazônica, enriquecimento ilícito. Gente, estava uma confusão. E é o que a maioria dos alunos fazem, eles misturam tudo, não fazem uma coisa objetiva e não sabem por onde começar. Então, eu entendo o motivo pelo qual ele não sabia por onde começar. Primeiro, qual seria a pergunta problema do Montenegro? Não sei. Então, se você não sabe do que eu tô falando, se você não sabe o que é pergunta problema, dá uma olhada aqui nesse vídeo ou aqui. Enfim, eu vou colocar aqui a tag para vocês. Dá uma olhada aqui nesse vídeo. Eu falo um pouquinho sobre como você faz essa pergunta-problema, o que é pergunta-problema, sobre delimitação de tema. Eu dou exemplo. Eu mostro para você o que é objetivo geral específico. Eu falo tudo isso, toda a estrutura que você precisa saber. Então vamos lá. O Montenegro não sabia como montar essa pergunta-problema e por isso ele não sabia como começar. Então eu fiquei imaginando, né, nesse tema proposto por ele, qual seria a pergunta-problema dele? De repente, qual o impacto da falta de internet nas regiões isoladas? Qual seria o impacto? Não é uma pergunta nem tão jurídica e nem tão focada, né? Para você falar qual é o impacto, como é que você vai saber qual é o impacto? Também não tem. Você vai ter que fazer uma pesquisa ou de campo, ou você vai ter que ter algum dado oficial que mostre que o impacto é bom ou é ruim, que eu acredito que não tenha, e uma pesquisa de campo seria totalmente inviável. Tem outra coisa, como é que você vai provar que nessas regiões a qualidade da internet é ruim? Então, antes de você afirmar certas coisas, você precisa primeiro provar. Então, você não tem como provar, claro que a gente sabe que é ruim, mas você não tem como provar a verdade é essa. Um TCC é um número de páginas muito limitado para você provar isso. Então, eu acho que a solução para o Montenegro seria a gente otimizar essa pergunta-problema. Então, eu reformulei e eu faria essa pergunta-problema assim. A falha na prestação de serviço de telefonia móvel configuraria enriquecimento ilícito para as operadoras? Então, veja que ficou mais delimitado, mais jurídico também. Eu quero saber se essas operadoras de internet, quando elas vendem um plano, as pessoas pagam e elas não oferecem o serviço direito, já que elas continuam recebendo, então configuraria enriquecimento ilícito? Sim ou não? E aí você deve estar se perguntando, tá, Camila, mas como é que tu vai saber essa resposta? Como é que tu vai procurar isso? Você com certeza sabe que tem pessoas que pagam pelo plano de internet, não recebem o serviço. E claro que processam esses operadores. Então, essas decisões elas ficam ali reunidas, chamadas de jurisprudência, e são elas que a gente vai examinar. A gente vai examinar se os desembargadores desses tribunais eles estão dando como enriquecimento ilícito, eles estão configurando esse crime, ou eles estão dando dano moral. Então, eu acredito mesmo que eles estejam configurando esse tipo de acontecimento como dano moral e não como enriquecimento ilícito. Mas vem comigo que eu vou te mostrar um exemplo na prática de como pesquisar isso, tá bom? Bom, primeiramente, eu criei aqui um esqueleto do que o Montenegro poderia fazer para começar o TCC dele. Então, ele primeiro teria que definir os títulos dele.
Todos os títulos de um TCC, inicialmente, eles são meio genéricos, né? Se você vai falar de internet, tem que conceituar a internet. É, como também é um TCC de consumidor, você vai ter que explicar os conceitos da relação de consumo. O sujeito, quer dizer, o conceito de consumidor, o conceito de fornecedor, o que é produto, o que é serviço. Isso aqui se transforma num tópico, sei lá, de 5, 6, 10 páginas. Dependendo de quantas páginas tem que ter o seu TCC, então, sei, dá uma enrolada mais aqui. O terceiro título que ele deveria procurar seria as obrigações das prestadoras de serviço da internet. Então, as obrigações de enviar boletos de cobrança, de prestar um bom serviço, de qualidade, enfim, tem várias coisas que eles têm obrigação de fazer. O 2.4, isso aqui é opcional, acho que enriqueceria bastante o TCC. Pesquisar a responsabilidade civil do provedor da internet. Tem muita coisa no Google sobre isso aqui. O terceiro, eu colocaria o conceito de enriquecimento ilícito ou sem causa. Você tem que lembrar que durante sua apresentação, a sua banca sabe o que é isso aqui. Mas quem está assistindo você, seu pai, sua mãe, outros alunos dos primeiros semestres, não sabem o que é, então você tem a obrigação de explicar. E por fim, análise das decisões dos tribunais brasileiros sobre o assunto, que é aqui que você vai responder sua pergunta problema. Bom, para tudo isso você vai ter que começar pela introdução, tá? Esqueci aqui, a introdução. Eu ainda não gravei um vídeo explicando como fazer a introdução de um TCC, mas eu tenho um vídeo aqui que explica todos os elementos obrigatórios de uma introdução e como fazer eles, então eu vou deixar aqui na descrição para vocês. Por último, você vai fazer a sua análise da decisão dos tribunais brasileiros. O que você vai responder a sua pergunta problema? Como é que você vai fazer isso? Você vai fazer isso acessando o Jus Brasil, jurisprudência e filtrando por palavras, até copiei com ele aqui. Falha na prestação de serviço de internet, disponibilidade de sinal. Ó, você vai ver aqui que tem vários julgados, por exemplo, esse aqui. Direito do consumidor, serviço de internet, falha na prestação de serviço, disponibilidade de sinal na residência da fulana. Ótimo, é esse que você vai usar. Aí vem esse aqui também. Olha, tá vendo que são velocidade inferior ao contratado? Ótimo, tá bem dentro do que o Montenegro quer. Então você vai pegar esses julgados aqui, vai copiar e colar eles como ementa. Olha, isso aqui tudinho, claro. Ou você assina o Brasil, você dá um jeito de copiar e colar isso aqui, que não dá. Você vai ver como eles decidiram, nesse caso aqui na NTLTO, você vai dar uma olhada rápida, olha. Se eles, aqui ó, olha, ele aplicou dano moral no valor de 3 mil, entendeu? 3 mil, porque não tinha, ele não aplicou aqui enriquecimento ilícito. Então aqui nesse capítulo, por exemplo, você vai começar o resultado de discussão. Esqueci de colocar aqui. Nesse aqui você não escreve nada. E nesse 4.1 aqui você vai começar a discorrer. Tá. Aí como é que você vai começar esse capítulo? Considerado essencial, levando em consideração a pandemia de Covid, o mundo todo precisa ser adaptado, se desenvolver e acelerar os meios tecnológicos para que fosse possível realizar remotamente. Tá, você já contextualizou aqui, jogou o probleminha, agora você vai meio que introduzir aonde você quer chegar finalmente com esse tópico. Lembrando que isso aqui eu tô tirando tudo da minha cabeça, então você pode fazer muito melhor. Sendo assim, essa pesquisa é um tópico que segue se dedicar a analisar como os tribunais brasileiros têm decidido acerca dos casos envolvendo denúncia de falha na prestação de serviço por incumprimento de sinal ou evidência de contratação. Se houve ou não reconhecimento de enriquecimento ilícito por parte das empresas de serviço. Pronto. Tá aqui, ó. Já fizemos dois parágrafozinhos bonitinhos. Aí você vai começar. Na verdade, esse aqui você coloca aqui, está a discussão, e aqui você inicia a pesquisa de fato, a análise das ementas.
análise da gestão dos tribunais brasileiros. Aí você vai começar assim. Caso envolvendo. Vamos ver o que envolve. Acho que tem aqui alguma irregularidade na expressão de serviço. Autora, bora ver o que, que ela queria, gente. Nem sempre vai dizer bem bonitinho, tá? Mas bora ver aqui. Bom, autora pleiteava o reconhecimento de danos morais. Aí dois pontos. Você copia e cola e ementa em forma de citação. Bom, ou você assina o Jus Brasil, né, por um mês, depois cancela, que só cobra um real, ou você assina mesmo, ou você dá um jeito aí de copiar e colar, pegar a conta de alguém. Tá aqui, ó. Eu gosto logo de formatar, tá? Você seleciona como a citação direta, você dá o recuo, coloca aqui, 10, eu gosto de usar Arial. Pronto. Já está tudo bonitinho, certinho. Aí aqui você vai discorrer um pouquinho do que o desembargador falou, quanto foi o dano. Aí você continua. Aí você destaca do que a empresa foi condenada, porque se tiver aqui, se foi reconhecido realmente a má prestação de serviço, ó, danos morais. Aí você coloca o valor, R$3.000. E tá, foi reconhecida a má prestação de serviço. Aí, já que foi reconhecida a má prestação de serviço, você vai procurar lá no Código de Consumidor, onde é que fala, aí você vai colocar menciona que, aí você fala que o Código de Consumidor diz, vai discorrendo, vai falando, aí tá. O autor, aí a gente, como é que você vai achar esse autor que fala sobre isso? Bom, já tem aqui um do TJ, Jus Brasil não gosto muito, tem conjunto, vale, tá valendo. Bora ver aqui. Olha, já tem aqui um artigo, olha. Depois você checa, ver se é isso mesmo. Já dá pra você colocar aqui, ó. Menciona aqui. Tem mais de 3 linhas. Então, também é uma citação direta, igualzinha essa outra aqui. Se tivesse menos de 3 linhas, você poderia colocar corrido no texto, entre aspas. Você já vendo que você fazendo assim fica muito mais fácil. Quando você terminar, o negócio já tá formatado. Tá, você já colocou aqui alguma coisa pra enriquecer. Bora ver se tem alguma coisa. Aqui não tem. Bora ver se tem alguma citação aqui. Não. Você vai lá aqui pro final pra ver se tem alguma referência. Se não tiver, cai fora que não vai funcionar. Aqui do TJ, São Paulo. Olha, esse aqui tem, ó. Tá aqui esse autor. Olha, tem um monte de coisa aqui que ele tá falando. Você pode transformar isso nas suas palavras. Pode usar isso aqui. Você pode usar tudo que você quiser aqui. Ó, já dá pra você usar isso aqui. Claro que você tem que filtrar o que você vai usar. Olha, muitas referências legais. 2008, 2015. Dá para tirar muita coisa daqui. E assim você vai construindo. Vai achando o TCC, o que, que o autor falou daqui, referenciou o TCC aqui. Tá vendo? Você já, eu já montei aqui em 5 minutos uma partezinha. Assim você vai montando o seu. Tá bom? Isso aqui é para dar uma luz e ajudar vocês a como desempacar no TCC. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou começar a fazer uma sessão de vídeos. Falando alguma sugestão de tema e como faz. Então, deixa aqui uma sugestão nos comentários para eu gravar o seu da próxima vez, quem sabe.